Então vamos continuar aqui, né? Eu tava fazendo a demonstração dessa propriedade, né? Que é a seguinte, né? O conjugado do módulo é igual ao módulo dos conjugados. Então aqui eu tirei o conjugado desse cara. Agora vamos fazer o seguinte. Vamos ver quanto que é. Ah, tá acabando. Tá. Estou com problemas de material aqui. Então o conjugado de A seria A menos IB e Z2 C menos ID. Vamos multiplicar os caras aqui, ver se bate. A menos IB vezes C menos ID. Então fica AC menos IAD menos IBC mais, aliás, é mais BD. Então Z1, Z2 é igual a AC. É só uma coisa aqui, eu acho que eu errei. Isso, tá. Ah, é da menos... Aqui é menos, tá? Menos BD. Tá? E aqui vai ficar... Menos I AD mais BC. Então, viu que bateu, né? 1 é igual... Então, essa aqui é válida. Beleza? Vamos passar pra... Pra segunda parte, né? O que tá olhando? Ah, outra coisa. É o número 4. Olha só. Se Z pertence aos reais, então o conjugado de Z é o próprio Z. Olha, se isso aqui acontece, é porque Z é igual a A. Então se você fazer o conjugado de A, é igual a A. Então Z é igual a Z. Né? Vamos lá, por 5. 5. Se você tem Z mais o conjugado dele, a soma do número mais o conjugado dele é igual a 2 vezes a parte real do Z. E se você tem o produto dele pelo seu próprio conjugado, né, você vai ter 2 vezes I imaginário de Z. Ok? Então vai fazer o seguinte, ó. Se Z é A mais IB, então IZ é igual a A menos IB. Então se eu somar Z mais o conjugado, vai ficar A mais IB mais A menos IB. Então você corta aqui, vai ficar 2A, que 2 é a parte real de Z. Se você multiplicar... Aliás, não é vezes, é menos, tá? Desculpa. Vai fazer sentido. Z menos o seu conjugado vai ficar o quê? A mais IB menos A menos IB. Vai ficar A mais IB menos A mais IB. Então vai cortar aqui, ó. Então Z1 menos Z2 é igual a 2 vezes I imaginário de Z. Viu? Temos o seguinte, uma muito importante também: o produto do número complexo pelo seu conjugado é igual ao módulo ao quadrado, né? Ou seja, podemos escrever também assim, tá? Olha só, Z é igual a I, A mais IB, e Z barrado A menos IB. Se você multiplicar isso por esse, vai ficar A mais IB vezes A menos IB. Se a gente fizer isso aqui, vai ficar A ao quadrado menos mais, desculpa, menos, é menos aqui, tá? A
A e B mais AB mais B ao quadrado. Se você vai cortar, corta, corta, fica. Viu que isso aqui é A ao quadrado mais B ao quadrado? Então, isso aqui é o módulo ao quadrado. Tá? Então, a gente prova que isso é verdade. E isso aqui é maior que zero, tá? Porque é tudo positivo. Vamos lá. Acho que tem bastante coisa aí. As propriedades, né? Tá, vamos lá pra sétima, né? Isso aqui, com o tempo, você pega. Ó, o módulo é sempre maior ou igual a zero. Por quê? Isso aqui é igual a... Então, isso aqui é sempre maior ou igual a zero. Ok. O outro. Se o módulo é igual a zero, é porque Z é igual a zero. Tá? Eu não vou demonstrar. 9. Olha só, bem legal isso aqui, ó. O módulo do conjugado é sempre igual ao módulo do próprio cara, ó. Módulo de Z é A ao quadrado mais B ao quadrado. E módulo de Z barra é A ao quadrado mais B ao quadrado. Viu? Aqui. É... Pra 10, né? Isso aqui não é para vocês decorarem, tá? É mais para vocês terem conhecimento, daí na hora que você lembra das coisas, entendeu? Na hora de resolver, isso ajuda. Então vem o que é o seguinte. A parte real de Z é menor ou igual ao módulo de... O módulo real de Z menor que o módulo de Z, tá? Ok? Por quê? A gente pode ver isso graficamente, ó. Isso aqui é o módulo de Z. Como é um triângulo, o cateto é sempre menor que a hipotenusa, né? Então, o real de Z é menor que é o módulo, né? Que é a distância. Então, você tem que... Eles são menores. A mesma coisa para fazer a parte imaginária. Outra regra. Coisa importantíssima, né? Não vou demonstrar aqui, vai dar muito trabalho. Se você tem dois números reais, dois números complexos, o módulo do produto é igual ao produto dos módulos. E... Se você tem... Esse aqui é outro importante, que é desigualdade modular. Se você tem o módulo da soma, não é que é igual à soma dos módulos, tá? Ela vai ser menor ou igual que a soma deles aqui, ó. Tá? Importante, importante, tá? Saber essa. Ok? E o módulo de Z menos W é menor que o módulo de Z menos W, tá? Então eu não vou demonstrar essa aqui porque ela é... dá muito trabalho, então vai ficar muito grande esse vídeo. Então, basicamente, isso aqui é um resumo, tá? Das propriedades menos complexas. Isso aqui é um negócio bem... como eu posso dizer? Isso aqui é bem... é um resumo bem interessante, tá? Com bastante coisa. E espero que vocês tenham entendido aqui. Demonstre essas propriedades, tá? Pra vocês pegarem o traquejo da coisa, tá? O macete. Então, vocês refazendo essas propriedades, vocês já vão ter um bom conhecimento do complexo. Isso vai ser importante para a nossa lista de exercícios. Tá ok? Um abraço, tchau.